Apaixonados por orquídeas, assim como eu, para todos vocês que chegaram aí agora, sejam todos bem-vindos. Eu sou Adriano Latoc, lá das redes sociais Facebook e Instagram, e aqui para o YouTube como Latoc Orquídeas. Estou aqui em Alagoas, no Nordeste, neste local lindo e ensolarado, para conversar com vocês sobre o cultivo de orquídeas. Tudo que for falado aqui pode ser reproduzido aí no seu jardim, em qualquer lugar do Nordeste, onde você estiver. Se você mora fora do Nordeste, em qualquer outra região, fica aqui com a gente, que a gente adapta esse seu cultivo. Não espera para ir até o final e nem pula esse vídeo. Se inscreve no canal logo. Deixa aquela curtida, deixa um comentário. Se você tiver alguma dúvida sobre o cultivo de orquídeas, lança aqui para a gente. Fala comigo pelo número de WhatsApp. Aqui embaixo dessa tela tem o título do vídeo. Aí tem o número de WhatsApp e por lá a gente debate tudo isso para fazer compras também. Comprar a casca de cajá, os nossos adubos. Vamos lá, vamos nos atualizar. Temos uma reforma lá em casa, que é o orquidário novo. Mas ainda estamos na metade, até o final do mês a gente conclui isso daí, tá bom? Hoje eu vim aqui numa cidade chamada Boca da Mata, 50 quilômetros de mim, mais ou menos. Eu vim aqui com uma amiga, Val, que vocês vão conhecer daqui a pouco. Viemos pegar uma aracne, algumas aracnes. Cresceu demais, a moça fez uma poda e ela veio pegar para colocar no sítio dela. Mas aí eu que cheguei aqui me deparei com as... Que lugar é este? Aqui, ó, é a casa dela. Aqui é a frente da Zélia, que vocês vão conhecer daqui a pouco. Essa aqui é a frente da casa da Zélia, só que uma rua pequenininha. Só que na frente, olha só. Olha o paredão que tem. Olha o vizinho da Zélia, que coisa linda. Uma mata. Olha a estrada. Que lugar gostoso para se morar, criar menino, cachorro. E o cachorro dela se apaixonou por mim. Quando eu cheguei, ele se esfregou na minha perna, senti o cheiro da minha cachorra. Adriana, vamos conhecer esse jardim? Vamos conhecer esse jardim. Podemos entrar, Zélia? Pode, sim. Pode, daqui a pouco a gente vê a carinha dela. A outra tá ali, ó. Dá tchau, Val. E ela só... E eu me arrependi porque não vim com o outro carro. Vim com o carro do trabalho pequeno. Se eu soubesse que era tanta coisa assim, eu tinha vindo com um carro maior. Vamos entrar aqui. Deixa eu fechar a porta, né? Por conta de... Pra o cachorro não sair. A gente tá entrando aqui nesse quintal gostoso. Aqui tem um corredor pequenininho com várias... Gente, é um jardim. É uma situação tão gostosa. Fresquinho. É só pra vocês verem o jardim da Zélia. Daqui a pouco a gente vai lá que elas estão fazendo manutenção. Olha só pra isso. Que coisa linda. Olha pra esse cantinho aqui. Que coisa charmosa. Tudo no capricho. Ela mesma faz isso com as próprias mãos, tá? Olha só. Vamos. Aqui é o começo, tá? Vocês se preparem. Aqui é o começo. Olha só pra isso. Que coisa lindíssima. É uma louca por planta, assim como a gente, né? Olha pra isso. Que coisa linda. Meu Deus do céu. Muito bonito. Ela tem um orquidário lá no fundo. A gente vai conhecer o orquidário dela. Toda dona de casa, né? Gente, essa cara vermelha aqui é sol mesmo, tá? Olha pra isso, que canto gostoso. Muita suculenta. Muito cacto. Olha ela aqui, ó. Cadê? Olha ela ali dentro. Dá um tchauzinho, Zélia. A gente vai já... Eu dei um monte de cacto. Ah, tinha mais do que isso. Esse girau aqui era outra coisa, aí arriou. Aí caiu tudinho. E o orquidário tá caindo de tanto peso. Vou já ali conversar com ela, porque ali é outro, é um, assim, são vários ambientes. Deixa aqui, ó, que coisa linda. Gente, é um paredão verde. Aí como todo dono de casa sabe, né? Olha pra isso daqui. Que coisa linda. Ah, deixa eu mostrar o paredão de que a gente passou direto. Olha pra isso daqui, gente. Adriano, isso é de plástico? Ô Zélia, é de plástico essas plantas? De jeito nenhum. É de plástico, Adriano. Não é não, gente. Não é de plástico, não. Isso aqui é tudo ela que cuida. Eu fiquei... Tô passada. Eu não gosto de planta de plástico. Eu odeio também. Orquidófilo com planta de plástico, a gente já viu. De plástico. Oi. Bom dia. Olha, ali é a filha. Viu? Vamos lá. Vamos dar uma olhadinha, gente. Adriano, tu invadiu a casa da mulher. Invadi a casa da mulher, gente. Que besteira, a gente de casa. Aqui já é outro ambiente. Ali é um ambiente... ali é a frente da casa. Aí nós temos esse ambiente aqui, que é o... E aqui, ó... Tem outro ambiente que a gente vai entrar já. É um labirinto de plantas. O que foi que aconteceu? Ela teve que fazer uma poda nas aquela aracne. Porque subiu demais e comprometeu o teto. Aí ela teve que fazer uma poda
uns 500 pés. Aí, como a Val tá em sítio, a Val veio, da Adriano, me ajuda, aí peguei o carro, eu não podia vir com o outro carro, porque eu tô na construção lá. Aí o Faz Tudo ficou com o carro pra fazer aquela movimentação de tijolo, cimento, areia, porque meu carro é grande, eu já falei. Aí a gente veio com esse carro pequenininho aqui, que é o carro que é usado pra transporte de água, que eu tenho um comércio de água, mineral e gás. Eu acho que eu nunca nem comentei isso com vocês. Aí a gente veio com um carro pequeno, me arrependi, poderia ter vindo com grande. Mas aí o aracne subiu demais, comprometeu ali o teto, tomou conta desse... Isso aqui tava repleto de aracne, ainda tem uns pedaços aqui, ó. E estava passando pro vizinho. Então, como para não incomodar o vizinho, ela removeu para replantar. E o que sobrou, ela deu para Val colocar na chácara. A gente vai entrar? Vamos! Olha para esse daqui, que coisa linda. Esqueci o nome disso. Ela tem de todo tipo que você possa imaginar. Cataceto, provavelmente macrocarpo. Aqui nessa cidade de Boca da Mata, tem uma região de mata. É por isso que se chama Boca da Mata. Tem uma região de mata, mas é protegida pelo Ibama, tá? Vou logo avisando. Tanto é que você vai, assim... É orquídeas nativas, provavelmente a gente não vai encontrar. Ó, o gatum, olha pra isso. E olha o céu como tá aqui. Tá chovendo muito aqui. Vamos lá, uma catileia. Ela tá com uma vanda linda, mó cara ali com flor. Orquídea na madeira. Esse moço que, ó pra isso. Essa maxilária tenuifólia. Ó, que coisa lindíssima. E a capa do vídeo? Nem sei, a gente faz a capa do vídeo lá, talvez. A orquidário, o que é que aconteceu? Ó, apesar dela ter muito espaço, mas é, assim, acaba sufocando. É grande, mas aí quando a gente vai botando, né, fica só esse corredorzinho mesmo pra passar. Ó, muito gostoso. Planta por todos os lugares. Gente, é uma louca por planta, igual a gente. Muita Phalaenopsis florida. E não foi comprada agora há pouco, não, tá? É dela mesmo, do cultivo dela. Ó, Phalaenopsis. Olha isso. Que coisa lindíssima. Tem umas catileias aqui, mas não tem como a gente saber, porque não tem placa e não tem essa disposição. Vamos entrar mais, né? Olha só. Mais Phalaenopsis florida. Mais essa época de Phalaenopsis, para quem gosta, assim como eu. Quem é você? Ah, chocolate. Ah, um cinto de chocolate. Florida. Mais aqui. Olha para os lírios, que coisa lindíssima. Eu tenho um lírio desse que eu acho que foi a mana que me deu. Mais orquídea ali florida. Ah, eu tenho, eu comprei uma, esqueci agora. Quingiscense, se eu não me engano. Eu tenho um, comprei com o ogro das orquídeas. Denfal ali. Gente, não tem como entrar, pelo amor de Deus. Orquídeas por todos os lugares. Flor, olha para isso, Denfal, que coisa linda. Muito bonito. Muito gostoso o ambiente. Olha só. Aí a aracne subiu aqui, ó, no teto. Tava fazendo muita sombra. E ela percebeu que a madeira tava arriando. Então, o que foi que ela fez? Removeu as aracnes. E realmente está comprometido. Ó, se você prestar atenção aqui, ó. Olha a madeira. Começou a arriar com o peso. Então, ela vai desmontar tudo isso. Entendeu? Pena que eu moro longe, eu moro com 50, que não é longe pra mim. Olha pra isso. Botou. As Phalaenopsis dela estão, assim, fantásticas. Phalaenopsis no... Coisa contraditória, sabe? Porque, por exemplo, eu uso fibra de coco pra dar mais umidade pras minhas Phalaenopsis. Aí aqui ela pegou uma Phalaenopsis e colocou num osso. Um osso de animal, de boi, provavelmente. Mas aí você diz, e a umidade? Olha isso aqui. Olha a cor da parede. Muita umidade. Aí a planta faz isso, ó. Ao contrário do que eu vivo falando. Seca aqui. Seca entre aspas, né? Tem muita umidade. Olha o enraizamento da planta. Então isso quer dizer... Isso aí, pra quem mora no sul, é fantástico. Coloca a Phalaenopsis numa madeira, ela vai muito bem. Agora, no meu caso, lá não vai. Porque como eu tô mais perto da praia, venta muito, muito sol... E muito seco, né? Ali onde eu moro, é muito seco. Mais chocolate. Ela aqui está a 500 metros acima do nível do mar. Eu estou no nível do mar, então para mim é muito seco. Ela está a 500, 800 metros. Depois eu vou até dar uma olhadinha. Então ela tem umidade, coisa que eu não... Vocês viram a cor do céu, né? É o tipo de... Ó, a gente não vê. Só vê essa nuvem cinza, então tem muita umidade. Vamos lá para outro ambiente, né? Pra gente ver.
tem outro ambiente pra gente ver. Mais orquídeas, madeira, e aqui ela não se preocupa nem em usar esfagno, porque como tem muita umidade, deixa eu ver, ó, mais orquídeas. E agora, quando foi que eu botei o óculos, ficou, não, ficou não, tá aqui, gente, pra gente ler a identificação. Ah, e agora pra ter, ah, olha o, esqueci o nome desse danado, tão lindo, muito bonita a touceira, mas tem que replantar, tá, confuso, se eu não me engano. Vamos lá, tem umas micro aqui bonitinha, muita orquídea bonita. Agora é a questão da umidade, né, que a gente vive falando. Vamos passar por entre as caçolas que estão penduradas no varal. Aqui já é outro ambiente, ó. Aqui seria uma casa de cachorro, mas a gente faz uma casa pro cachorro na casa da gente e depois a gente não consegue manter o cachorro lá dentro, né? A gente acaba levando para dentro de casa, é assim que acontece. Phalaenopsis. Ó, no osso. Outra Phalaenopsis no osso. Olha a umidade. Ela tem mais umidade aqui. Entendeu? Bora entrar. Ó, Phalaenopsis na madeira. Então, como ela está a 500 metros acima do nível do mar, ela tem mais umidade do que eu. Ó, mais Phalaenopsis no osso, sem nada, sem musgo, sem esfagno, sem nada. Aqui tem outra floresta ali dentro, ó. Não tem como entrar. Não tem. Olha só. Muito bonito. Muito bonito. E eu queria essa umidade pra mim, lá na minha casa, tá? Pra eu conseguir isso daqui. Ai, vamos lá. Pronto, aqui é o último ambiente. Mais Phalaenopsis ali, florida. Aqui é o outro ambiente, ó. Olha só que jardim. Gente, que coisa linda. Como é que se mantém um negócio desse? Mantendo, gente. É só plantar. Como ela tem muita umidade e aqui chove muito, então é só enfiar na terra, pronto. Tudo vai. Olha só. Que coisa belíssima. Ah, tem uma, essa daqui, que eu disse que vou levar pra mim. Olha só. Essa é comestível. A avó tava comendo ela aqui agora. Diz que é docinha. Tomara que ela não tenha uma... Eu sou apaixonado por isso, gente. Au! Puro. Cataceto puro. Vamos lá. Bora dar uma olhadinha nele. Ó. E as abelhas. Ó a abelha. As abelhas adoram. Adriano, que coisa esquisita esse cataceto. É, gente, mas ela é linda. Cataceto puro. Gente, que ambiente gostoso. Vocês viram? Muito bonito, muito verde. Olha aqui, ó, o que eu tô dizendo. Olha a aracne. Tá tomando conta. Ela tá subindo nesta árvore aqui. Olha a touceira. Isso aqui tava comprometendo o jardim dela. É o tipo de planta que, sabe? Isso aqui só presta em chácara mesmo, em quintal. Olha só. Isso aqui é tudo aracne. Olha as raízes. Comprometeu o jardim dela e ela teve que cortar. É uma pena, mas teve sim que cortar. Olha só. Vau! Olha aqui, a herdeira da aracne vai botar no sítio dela. Vai encher lá, não vai não, Vau? Tem muita, é? Muita. Traz uma pra gente pra fazer uma foto. Traz uma florida com botões. Uma coisa linda. Eu vou até levar uma... florida de presente pra minha patroa, né? Pra Mônica, pra colocar lá no jardim dela. Olha só, gente, que coisa lindíssima. Vamos fazer uma foto, Val? Vamos fazer uma... Cadê a vizinha? Cadê a... Vamos fazer uma foto com a aracne, assim, ó. Cadê? Cadê? Aqui. Prontinho. Uma foto pra gente. Ficou linda demais. Olha só, gente. Olha pra isso. Que coisa belíssima. A Val veio aqui só pra buscar isso. Adriano, tu me ajuda. Mulher, bora, bora. Eu não tenho o que fazer mesmo. Deixei os pedreiros lá na obra. Val, vamos se despedir. Vamos dar tchauzinho, gente. Zélia, muito obrigado pelo acolhimento, tchau. Viu? A Zélia foi horrível a recepção que eu tive aqui. Um amor de pessoa. Zélia, muito obrigado, viu? Pela sua recepção. Nada, a sua casa é linda. Eu me senti muito bem aqui. Tem uma energia gostosa. Amém. Viu? Tem uma energia gostosa. A gente ó, só me arrepio só de falar. Ui. Gostei muito do ambiente. Ela é muito educada. Ó, já vai chover. Tá me recebeu muito bem e permitiu que eu gravasse vídeo aqui no jardim dela. E eu tô por aqui. Se vocês precisarem de mim, vocês sabem onde me encontrar. Tem um número de WhatsApp. Entre em contato que a gente desenvolve isso daqui. Pra gente finalizar, ó, dá uma olhadinha nisso daí, com essa chuva linda caindo. Tchau, gente. Um beijão.